Pontafé é barulho de lata. Você escuta aquela barulhinho de lata lá dentro, lá. Deixa eu tapar direito aqui, ó. A trizeta, a folga da trizeta. Tá ruim pra filmar aqui, rapaz. Deixa eu consigo aqui. Lá. Ó lá. Ó. A folga. Muita folga na trizeta. Na trizeta. Ó. Muito barulho. Ó. Ó, V6, né? Pontafé V6. O barulho.